para todos os públicos. Como que vocês estão? Espero que todos estejam muito bem, tá? Nós estamos aqui no nosso projeto Escola em Minha Casa, projeto de vidas, e eu me lembro muito bem que na nossa última aula eu deixei um desafio para vocês. Conseguiram resolver esse desafio? Hein? Conseguiram ou não? Resolver o desafio que eu lhes deixei, que eu deixei proposto para vocês, meus alunos queridos do sexto ano. Qual foi o desafio? Eu perguntei, tá? Qual seria o maior número que eu poderia formar com os algarismos egípcios, tá? Com o sistema de numeração egípcio, ou melhor, com os símbolos egípcios, porque eles não utilizavam algarismos, eles utilizavam o quê? Símbolos, aqueles 7 símbolos. Vou voltar aqui rapidinho neles para que a gente, tá? Veja aqui novamente os símbolos do sistema egípcio, tá certo? Bora lá. Os símbolos seriam bastão, calcanhar, rolo de corda, flor de lótus, dedo apontar ou dedo apontando, como alguns livros colocam, o peixe ou girino, como alguns livros também colocam, e o homem ou homem ajoelhado, certo? Então, o que foi que eu disse para vocês na aula passada? Eu disse que cada símbolo só poderia ser repetido 9 vezes. Então, vamos ver qual é o maior número que poderia ser feito com o sistema egípcio? Então, se eu colocasse 9 bastões, eu formaria o número o quê? 9, pois cada bastão vale uma unidade. Se eu colocasse 9 calcanhares, eu formaria o número 90, porque cada calcanhar invertido vale quanto, gente? Tem no livro de vocês a tabelinha, vale 10. Então, eu teria formado o número 90. Se eu colocasse 9 rolos de corda, bora lá, eu teria formado que número? O número 900, porque cada rolo de corda vale 100. Depois, se eu colocasse 9 flores de lótus, então, se eu colocasse 9 flores de lótus, como vocês estão vendo aí o símbolo, tanto em seus livros, quanto no nosso slide aqui, que está passando aí para vocês, se eu colocasse 9 flores de lótus, eu formaria o número qual? 9.000. Agora vem o dedo apontando, ou dedo a apontar. Se eu colocasse 9 dedos apontando, eu teria o número 90.000. Agora, se eu coloco 9 girinos ou 9 peixes, eu teria o número o quê? 900.000, porque cada girino ou peixe, como está aí no slide, ele vale 100.000. E por último, se eu colocasse 9 homens ajoelhados, eu formaria o número o quê? 9 milhões, porque cada homem vale 1 milhão. Então, vamos ler esse número comigo? Bora lá? Conseguiram chegar a esse número, a esse resultado no nosso desafio? O número que eu poderia formar, o maior número, utilizando os símbolos egípcios, seria... Eu só queria esse número aqui na minha conta, tá? Quem quiser depositar, estou aceitando. Bora lá. Então, esse número seria o quê? 9.999.999. E aí, se eu perguntasse... E se os egípcios chegassem a uma quantidade que hoje a gente conhece por 10 milhões, que seria o sucessor, que a gente já assistiu também, já viu na nossa última aula, o que é sucessor? Sucessor é aquele número que vem após, depois. Então, depois do 9.999.999, viria que número? Acertou quem disse 10 milhões. Agora, se eu quisesse colocar, usando os símbolos egípcios, o número 10 milhões, como que eu conseguiria? E aí? Simplesmente
Não conseguiria, tá? Então, o símbolo egípcio, ele era finito, ele tinha fim, certo? Então, acertou, parabéns aí para quem acertou o nosso desafio, quem se preocupou em responder, tá, esse desafio. Professor, e como é que a senhora saberia que a gente tentou e respondeu? Deixa eu ver, por telepatia, talvez? Não, né? Gente, eu não sei, porque a gente não tem contato direto, mas eu estou aqui na confiança, na credibilidade, acreditando em vocês, meus alunos queridos do meu coração, que vocês fizeram esse desafio proposto da última aula, tá? Então, quem acertou, parabéns. Quem errou, mas tentou, parabéns. E quem não acertou porque não tentou, não dou nada para vocês, tá? Precisa melhorar. Então, vamos lá, continuando, dando continuidade agora, nós vamos para a nossa aula de hoje, tá? E a nossa aula de hoje, ela vai estar firmada através de alguns pontos. Quais serão esses pontos? A nossa aula 2, de número 2, beleza? Mas antes disso, quem está chegando agora, que eu já falei aqui uma porção, que sabe que professor é... gente que fala, né? Então, eu já falei aqui uma porção de coisas, já dei algumas explicações, mas quem não me conhece, eu sou a professora Luana Oliveira, estou aqui com vocês com a disciplina de matemática e nós estaremos aqui passando, tá? Para vocês, eu estarei passando aqui para vocês os conteúdos do sexto ano, meus alunos do sexto ano, certo? Então, qualquer dúvida, vocês podem entrar em contato com os professores na escola, vocês podem estar em contato comigo também, não tem problema nenhum, tá certo? Tem meu contato, vou deixar aqui disponível para que vocês possam ter acesso. Qualquer dúvida, estou à disposição. E outro detalhe, não esqueçam, se o que foi passado na TV passou rápido, você não teve tempo de anotar e quiser fazer novamente, assistir, né, fazer novamente a exibição dessa aula, você pode entrar lá no YouTube e colocar CEMED Rosário MA e você vai ver lá, visualizar todos os vídeos de todas as aulas que a TV já tem passado durante essa semana para vocês, tá bom? Então não esqueçam de conferir e novamente assistir as aulas se sentir alguma dificuldade. Então vamos à nossa aula de hoje, né? Já falei bastante, o que é que nós vamos continuar falando? Nós vamos continuar falando dos números naturais, que são os números o quê? Os números inteiros, positivos, também com a inclusão do número zero. Para quem perdeu a última aula, vai lá no canal, assiste, que você vai entender tudo que eu estou falando agora sobre positivo com a inclusão do zero. Tá bom? Beleza? Então, nós vamos ver hoje o quê? Nós vamos começar resolvendo algumas atividades que são do assunto que nós vimos na aula passada. Depois, nós vamos ver algumas sequências numéricas na reta numerada, tá? Na reta numérica. Como que é isso? Nós vamos descobrir quais números estão ali naqueles tracejados, qual o espaço, quanto em quanto foi medida essa reta. Vamos descobrir quais pontos estão ali desconhecidos. Não se aveste, não se acane, não se preocupem. Quando chegar lá, vocês vão entender tudo direitinho, tá bom? E bora lá. Vamos para a nossa prova dos 9. Qual é a prova dos 9? Saber se vocês realmente lembram dos assuntos, do conteúdo que nós vimos na aula passada. Eu sei que aluno sofre de amnésia constante, esquecimento constante, mas eu estou esperando que vocês vão fazer comigo aqui e acertar tudo. Bora lá para a nossa primeira pergunta. Pergunta que vale 1 milhão. Não, vale 1 milhão não, vou dar dinheiro para ninguém não, gente, tá? Vale conhecimento. Bora lá. A palavra cálculo deriva da palavra... Repetindo... A palavra cálculo deriva da palavra letra A, osso, letra B, madeira, letra C, pedra ou letra D, cálculos. E agora, quem lembra aí da aula que eu falei, tá? Gente, presta atenção. A palavra cálculo, tá? Ela deriva, vocês lembram do que eu falei dos pastores de ovelhas, das pedrinhas...
E pedra, ele também vale o quê? Ele tem o significado, aliás, a palavra cálculo, ela significa o quê? Pedra, e vem exatamente desse sistema de pedrinhas que a gente viu e estudou aí dos pastores. Só que a pergunta aqui é, a palavra cálculo, ela deriva de qual outra palavra? A palavra cálculo, ela deriva, tá? A nível de curiosidade para vocês, é uma pegadinha, ela não deriva da pedra, da palavra pedra. Ela deriva da palavra em latim, tá? Cálculos. Então, a alternativa aqui correta seria a alternativa D. Quem acertaria? Vamos lá, se vocês acertariam. Quem acertou, parabéns. Quem errou, parabéns por ter tentado também. Vamos para a nossa segunda questão, tá? O povo, ou povo responsável pela invenção dos números que conhecemos hoje. Quem foi o povo responsável pela invenção do número 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, vou ficar aqui infinitamente falando, né? Então, todos os números que nós conhecemos hoje, quem foi o povo que começou a fazer os primeiros rabiscos de como os números são hoje ao nosso conhecimento, tá? Seria letra A, os hindus, letra B, os sumérios, letra C, romanos, ou letra D, os maias. O que é que vocês acham? Vamos ver a alternativa, 10 segundos para vocês pensarem e tomarem uma decisão de qual seria a alternativa de vocês. E vamos lá ver se vocês acertaram ou não. Tchan, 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 tchan. Ah, letra A. Qual foi o povo responsável pelas primeiras inscrições dos números que nós conhecemos hoje? Os hindus. E não é hindu, gente, pelo amor de Deus. E não é índio. Não vão confundir com índio, pelo amor de Deus, tá? É o povo hindu. Muito bem. Vamos lá para a nossa próxima questão. Terceira questão. Como se chama o nosso sistema decimal de numeração? Eu falei isso na aula passada e expliquei por que que ele recebe esse número, tá? Quem lembra aí? Vamos lá. Letra A, ele é chamado de sistema sumérico. Letra B, ele é chamado de hinduísta, já que foram os hindus que começaram a fazer as primeiras inscrições. Letra C, ele é chamado de indo-arábico. Ou letra D, ele é chamado de sistema infinito. E aí, o que vocês acham? Bora lá? Qual resposta vocês me dariam? Pode falar aí, gritar em casa, ver quem responde primeiro entre vocês. Quero ver a animação. Se tiver irmão na mesma faixa etária aí, se tiver outro irmão mais acima na série seguinte ou anterior, quero ver competição em casa, quem responde primeiro aí comigo, tá bom? Então, vamos lá, o nosso gabarito acertou quem disse? Letra C, indo-arábico. E por que que ele é chamado de indo-arábico? Porque foram os hindus que inventaram as primeiras escritas, as primeiras significações que nós temos hoje de números, e os árabes fizeram a difusão, né, divulgaram pelo mundo os números os quais nós utilizamos hoje, beleza? Bora para a próxima. Essa daqui é de escrita. Então, nós vamos pegar aqui os números, tá? E eu quero que vocês me digam quais dentre esses números que estão aí no slide, que vocês estão observando, que são números naturais. Bora lá. O primeiro é menos 3. O segundo, menos 1,234, infinitamente. Ele não tem fim. Tá ali as reticências para mostrar isso. O zero, mais o meio, mais 1, mais 2, mais 3 e mais 4,5. Quais dentre esses números são os números naturais? Por definição, o que são números naturais para você relembrar? São todos aqueles números inteiros, ou seja, eles não podem ter vírgula, não podem ser decimal, eles não podem ser fração, a salvo aquelas exceções. Se depois da vírgula tiver só o zero e se a fração
que é uma divisão, dê para dividir normalmente, tá bom? Então, vamos ver. Ele tem que ser também positivo. Só que o sinal de mais, ele é o que? Facultativo. Eu posso colocar o sinal de mais ou não no número. Se ele não aparecer com sinal algum, ele é positivo, tá? Vamos ver o primeiro número. Menos 3. Tem um sinal de menos. É ou não é natural? Não é natural. Próximo. Menos 1,234, tal, infinitamente. Tem vírgula, tem sinal de menos, não é natural. Próximo, zero. Zero é positivo? Não. Zero é negativo? Não. Mas zero é natural? Sim, tá? Então, o primeiro número que nós vamos tirar dali é o número zero, tá? Quem faz parte dos naturais? Todos os números inteiros positivos, incluindo, tá, com também a presença do número zero. Zero é natural, tá, gente? Ele só não é positivo e nem negativo. Próximo, mais 1 sobre 2. 1 dividido por 2 dá inteiro? Não. Então, esse número não vai ser o quê? Natural. Mais 1, normal, ou 1, beleza. Mais 2, também. Mais 3, também. E o último, mais 4,5, é natural. E aí, o que, é que vocês acham que seria natural ou não, né? Não, porque depois da vírgula eu tenho 5, que representa a parte decimal. Então, dentre os números do slide, aqueles que são naturais é o 0, o 1, o 2 e o 3. Acertariam essa questão? Eu espero que sim, tá bom? Agora vamos lá para o nosso assunto de hoje. Olha ali o gabarito, deixa eu só voltar para vocês conferirem. 0, mais 1, mais 2 e mais 3, destacado em vermelho, que é a resposta do nosso problema, tá? Agora vamos lá. Hoje a gente vai estudar um pouco sobre os intervalos numéricos na reta orientada. Uma questão, tá, bem interessante, um assunto bem interessante, que gosta de cair nas provas, tá, da OBMEP, das Olimpíadas Brasileiras de Matemática das Escolas Públicas. Cansei de falar, tá? Então, a da OBMEP, e também pode cair aí na nossa prova SAEB, né, a prova mais conhecida como Prova Brasil, tá? Então, é um assunto bem requerido e não é difícil, tá bom? Vocês vão ver agora os macetezinhos aí, as atenções, que ele é bem simples de se chegar ao resultado. Olha aqui o exemplo comigo, tá? Olhem essa reta numérica aí do nosso slide. Ele é um exemplo típico de questões que caem envolvendo esse assunto, tá? A gente já viu na última aula que a reta numérica dos números naturais, ela começa com o zero, certo? E ela vai crescendo para a direita. Ela é orientada dessa forma. E assim os números vão crescendo, certo? Então, antecessor, sucessor, consecutivos, tudo a gente já viu a ideia na aula passada. Hoje aqui o objetivo é que vocês consigam determinar qual é o padrão dessa reta orientada. O que é isso, professor? O que é o padrão? O que é essa regularidade? Se ela está crescendo de quanto em quanto? Cada espaço dessa reta vale quanto em número, tá? Em quanto em valor? Ah, ela está pulando de 2 em 2? Ela está crescendo de 3 em 3? Ela está crescendo de 10 em 10? Então, é isso que nós vamos analisar aqui em algumas retas orientadas. Olhem para o slide novamente, tá? Vejam que nós temos aí uma reta que começa com 0, depois vem o número 5, depois vem o ponto A, em seguida o ponto 15, depois 20 e por último encerra com o ponto E, certo? O que que eu quero de vocês aqui? Eu quero que vocês me digam quanto valeria o ponto A e quanto valeria o ponto E. Entendido? Vamos ver. Então, eu vou fazer aqui a reprodução dessa reta aqui, tá? Essa reta é bem fácil. Por quê? Porque ela começou com zero e o seu primeiro traço já é o 5. Depois eu tenho o A, depois eu tenho o 15, o 20 e
o ponto E. Ponto. Ponto E. Beleza. Então, olhem para cá, ó. Primeiro espaço, vocês vão analisar isso. Do zero para o número 5, tá? Eu andei quantas casas? Ou vamos que dizer, vale quanto em número? Qual foi essa andada, esse valor que eu... Do zero para o 5 são quantas unidades? 1, 2, 3, 4, 5. Então, foram o quê? 5 unidades. Então, quer dizer que aqui cada espaço vale 5. É isso que você tem que fazer primeiro. Quando você pegar uma reta que esteja orientada, esteja subdividida e tem alguns números que você está procurando o resultado entre eles, você tem que saber primeiro quanto vale cada espaço entre os números. Esse aqui foi mamão com açúcar, porque já tem 0 para 5. Então, eu sei que cada espaço vale 5, que eu vou contar de 5 em 5. Então, bora lá. 5 mais 5 vai dar quanto? 10. Então, pronto. Eu já achei quanto vale o ponto A. Agora, 15, 20 e agora seria quem? Bora lá, eu sei que vocês estão gritando, ovacionando em casa, que tá todo mundo acertando. Seria o quê? O ponto 25. Pronto. Então, aqui foi fácil. Aqui, o que está acontecendo? Está só aumentando mais 5. Mais 5. Mais 5, tá? Bem fácil. Agora, vamos ver as próximas retas, se vocês vão conseguir também acertar com essa facilidade. Olha aqui, desafio para vocês. Eu quero saber a posição dessas três crianças. Eu quero saber qual ponto nessa reta. Vamos supor que o primeiro é o Pedro, a segunda, que é a loirinha, é a Joana, e o terceiro ali, o ruivo, é o Davi. Davi, homenagem ao meu filho, né? Bora lá. Continuando. Então, vamos lá. Primeiro, já esqueci o nome do primeiro menino. Pedro, lembrei. Então, Pedro, ele está localizado ali, ó, naquele ponto que vocês estão analisando, estão observando. O que é que vocês devem saber agora de imediato? Vocês devem encontrar quanto vale o espaço de um para o outro, para outra divisão, de uma divisão para outra. Então, a nossa reta, ela é diferente aqui, ó. Ela já começa com que número? Ela já começa com o número 30. Depois tem um espaço e depois vai ser marcado o número o quê? 32. Depois do 32 tem outro espaço e aí vem o Pedro. Pedro está aqui. Olha o meu Pedro, que bonito, Pedro. Bonitinho, tá? Isso é um homem, gente, não é mulher, não. Pronto. Então, aqui eu tenho o Pedro. Bonito, meus desenhos são perfeitos. Agora, vamos lá. Que posição o Pedro está ocupando aqui? Olhem para cá, ó. Presta atenção. O que é que vocês vão fazer primeiro? Vocês vão pegar o que começou, que é o 30, e até onde vocês sabem que é o que? O 32. Só que percebam que tem dois espaços. Certo? Então, o que vocês vão fazer? Vocês podem fazer por tentativa. Eu vou primeiro de um em um para ver se dá certo. 30, 31, 32. Deu certo. Então, eu descobri que a reta aqui está aumentando normal, de um em um. Então, qual seria a posição do Pedro? Bora lá preencher a reta. 33, 34. Então, o Pedro estaria aqui, ó, no ponto 34. Entendido? Se não desse certo com um, professora, vocês tentariam com dois, vocês tentariam com três. Ou a gente pode usar também o que? A divisão, tá? Como que a gente vai usar a divisão? Olha pra cá. Do 30 para o 32, são quanto em valor de 30 para chegar no 32? 30, 31, 32. Eu não conto de onde eu saí. Eu conto do seguinte até onde eu cheguei, tá bom? Então, ó, 31, 32, são duas casas. E tem quantos espaços? 2. Então, se eu divido 2 por 2, vai ser o quê? 1. Então, cada espaço aqui vale uma unidade. Entendido? De novo, tem quantos espaços? Do 30 para o 32, são quantos números? 2. Tem quantos espaços? 2. Então, faz a divisão.
Então, deu quanto? 1. Então, cada espaço vale uma unidade, tá? Agora, vamos ver a segunda, que está a Joana. Vamos lá, que está a Joana, a loirinha ali, tá bom? Observem onde a Joana está e vejam quais são os números que estão destacados na reta. Então, eu vou colocar aqui a reta, bem reta, tá? Com meus bem bonitinho. Próximo, eu tenho aqui o 53. Aí eu tenho 1, 2, 3, 4 traços. 1, 2, 3, 4 traços. E está aqui a Joana. Bonita também a Joana. Ó, o cabelinho bonitinho. Vou fazer até um vestidinho, né? Pronto. Então aqui está a Joana. Beleza. Agora vamos lá saber qual a posição que Joana está ocupando. Então vamos lá. Olha que mamão com açúcar, facilidade. Ele já fez aqui, ó, 50, 53. Então, gente, do 50 para o 53 são quantos números? 3. Então, eu já sei que cada casa vale 3 unidades. Pronto. Então, bora lá completar. 53 mais 3, 56. 56 mais 3, 59. 59 mais 3, 62. 62 mais 3, 65. E 65 mais 3, acho que eu pulei. A Joana tá no outro, tá, gente? Perdão. Que o 68, ela está depois. Eu contei os tracinhos errados. Bora lá. 65, 68, que já estava marcado na reta. E ela está depois do 68, dois tracinhos. Calma, Joana, que tu vai ficar no lugar certo agora. Pronto, Joana está aqui. Então, vamos lá. 68 mais 3 vai dar quanto? 71. E 71 mais 3, olha a nossa resposta, 74. Pronto. Então, Joana está ocupando a posição de número 74. Entendido? Isso daqui também foi fácil. 50 para 53, uma casa que vale 3 unidades. Então, é só contar de 3 em 3. Beleza? Qualquer coisa, se não tiver entendido, vai lá no canal, assiste de novo, me pergunta, tá? Vocês podem tirar meu juízo nesse sentido que eu vou gostar. Bora lá. Agora, para o nosso último, nossa última reta. Bora lá. Nossa última reta agora, que está quem? O Davi, né? Davi, todo Davi é abençoado, que me fala. Vamos lá, o Davi. Então, vamos ver onde que Davi está. Então, aqui a reta começa de 125, vem um traço, depois vem o número 135, depois vem 140, pronto. E depois do 140, conta-se dois traços e está aqui o Davi. Davi aqui, estiloso, botar um óculos aqui no Davi, ó. Pronto. Então, ui, Davi não tem cabelo comprido, rapaz. Bora lá. Então, tá aqui o Davi. Pronto. Então, vamos lá. Fácil, fácil de novo, tá? Você vai aonde se você for esperto? Você não vai começar aqui do início, ó, que tem 2 para chegar no 135. Se você for esperto, eu sei que você é e vocês são, vocês vão pegar onde? De onde já tem 2 números seguidos. Então, olha para cá, ó, do 135 para o 140 só tem uma casa. E de 135 para 140, falta quantos números? 5. Então, matei a charada aqui. Cada casa vale o quê? 5 unidades. Então, vem 140 mais 5, 145. 145 mais 5, 150. E o Davi, 150 mais 5, 155. Pronto. Então, o Davi ocupa a posição de número 155. Entendido? Espero que sim, tá? Aí eu vou deixar aqui para vocês essa pequena
atividade em imagem, que vocês podem tirar um print, ou um print. Se estiver assistindo do celular, né, pelo YouTube, pode tirar um print. Se estiver assistindo aí pela TV, vai com o celularzinho lá da mamãe, do papai, ou seu, que eu sei que você já tem alguns, vai lá, tira foto, tá? E tenta responder essa daqui. Então, nós temos aqui, Guilherme utiliza um ônibus para ir à escola. A distância entre sua casa e a escola é de 2 mil metros. Certo dia, o ônibus quebrou no caminho. Observe o percurso e indique quantos metros o ônibus percorreu. Ou seja, eu quero saber exatamente o ponto que esse ônibus está, tá? Em que ponto esse ônibus se encontra? Quantos quilômetros ele se encontra da casa de Guilherme até onde ele parou, tá bom? Então, na próxima aula, a gente vê se vocês acertaram. E se não tiver acertado, vai merecer o quê? Um puxão de orelha, tá? Porque eu expliquei aqui e eu quero que todo mundo tenha entendido, espero. E qualquer dúvida, como eu já mencionei, não esqueçam de perguntar, não esqueçam de reassistir a aula e até a nossa próxima aula, tá? Beijos, cheiros!